Chácara voltou, porque para esse nosso segundo momento desta quarta-feira do dia 2 de setembro, nós vamos para natureza e sociedade, meus amores, isso mesmo. Alguém sabe que nós estamos estudando? Minha escola, isso mesmo, crianças. Eu vou pra escola agora, eu vou estudar, eu vou pra escola agora, eu vou estudar, eu vou. Quem aí gosta de estudar? Eu. Quem aí tá com saudade da nossa salinha? Eu. Quem tá com saudade da tia Marília? Isso mesmo. A formiguinha corta a folha e carrega. Quando uma deixa, a outra leva. A formiguinha corta a folha e carrega. Quando uma deixa, a outra leva. Deus não quer preguiçoso na escola. Deus não quer preguiçoso na escola. Deus não quer preguiçoso na escola. Porque senão o papai e a mamãe e a tia Marília choram. Isso mesmo, meus amores. Olha só, a tia Marília preparou mais uma vez um vídeo bem legal para vocês assistirem. Isso mesmo, um vídeo sobre a escola. Quero que vocês assistam com muito carinho, crianças, tá? Mas antes do vídeo, a tia Marília vai falar a atividade que nós vamos responder depois do vídeo, tá, meus amores? Tá lá no livro de vocês, da Sucesso. Olha, Natureza e Sociedade, Sucesso, na página 87, 88 e 89. Diz assim na 87, ó. Ajude as crianças a seguir o caminho para a escola. Olha a música. Eu vou pra escola agora, eu vou, tralalala, tralalala. Olha a musiquinha que a tia Marília cantou com vocês. Logo em seguida, na página 88, diz assim: você mora longe ou perto da escola que estuda? Faça um X nas crianças que estão perto da escola e circule as que estão longe da escola. A 89 diz assim: leve as crianças à escola traçando o caminho com cores diferentes. Olha, meus amores, nós vamos trabalhar a coordenação motora, ó. Vamos levar as crianças até a escola, tá bom? Fique aí com o vídeo que a tia Marília preparou para vocês. Assistam com carinho, logo em seguida respondam a atividade, tá, crianças? Beijo, meus amores. E logo depois, eita, vem aí o tio Igor. Isso mesmo, vamos cuidar que daqui a pouco o tio Igor tá chegando com a aula de educação física preparada para vocês, tá bom? Beijo, até daqui a pouquinho, meus amores. Tchau. Daqui a pouco coloco a agenda do tio, tá? Fiquem com Deus, crianças. Hoje é segunda-feira. Acordamos cedo e tomamos café da manhã juntos antes de ir para a escola. O papai nos dá um sanduíche e uma fruta para o recreio, que nós guardamos na mochila. Precisamos de muita energia. O café da manhã é a primeira comida do dia e a mais importante. Um café da manhã equilibrado deveria ter leite ou iogurte, fruta ou suco e cereais ou torradas. Vamos, crianças, temos que ir para a escola. Ana, você está levando tudo que precisa na mochila? Davi, filho, não se esqueça de pegar uma maçã para o recreio. Lembrem-se que hoje eu e mamãe vamos buscar vocês na escola. Não se preocupe, pai. Você sabe que eu sempre reviso a mochila antes de dormir para não esquecer nada. Eu guardei a lição de casa, a agenda e o café da manhã. Nós vamos estar esperando na saída, dentro do colégio, no mesmo lugar de sempre, tá? Vamos que senão chegamos atrasados. A escola é o lugar onde vamos aprender. Com os nossos professores e com os nossos colegas, aprendemos muitas coisas que serão importantes para nossas vidas. Não se esqueça de tentar aprender sempre com um sorriso. Entro na sala de aula e cumprimento meus colegas. Agora temos aula de ciências e o professor está explicando um trabalho. Vou escutá-lo. Hoje vamos estudar o sistema solar. Vamos fazer grupos de 4 pessoas e cada grupo vai fazer uma maquete. Lembre-se que é importante que todos participem e que vocês se ajudem entre si para fazer o trabalho. Professor, o nosso grupo só tem 3 pessoas.
Talvez o Pablo, que é novo na escola, queira trabalhar com a gente. Ótimo! Eu desenho bem e, se vocês quiserem, posso colorir os planetas. Que bom! Obrigado, Pablo. Com a sua ajuda, o trabalho ficou lindo. As cores de Saturno são muito legais. Trabalhar em equipe é positivo. Todos aprendemos com os outros. Cada um traz o que sabe fazer bem e o trabalho sai muito melhor. Atenção! Acaba de tocar o sinal para o recreio. Vamos para o pátio. O recreio é o tempo para descansar e se divertir. Aproveite para treinar algum esporte, jogar algum jogo, falar com os colegas e fazer novos amigos. Lembre-se que é importante comer algo para repor as energias. Toca o sinal e todo mundo vai brincar no pátio. O Davi está com os amigos dele jogando basquete. Vou lá com eles. Gente, vamos treinar algumas jogadas para o jogo do sábado. Ana, passe a bola para o Davi, que está sozinho. Ele é muito bom fazendo cestas. Muito bem! Foi um ponto lindo! Vocês jogaram bem. Lembrem-se que no sábado temos a final e que o importante é jogar em equipe e estar concentrados. Depois do recreio, eu e o Davi vamos para o refeitório. Que cheiro bom! O refeitório é o espaço do colégio onde nós comemos. Lembre-se que é muito importante lavar as mãos antes de comer e utilizar os talheres de forma correta. Nós sempre lavamos as mãos antes de comer. Eu vou explicar para o Davi como usar os talheres. Os talheres são os objetos que utilizamos para comer: a colher, o garfo e a faca. Ana, eu tenho mesmo que comer a sopa? Eu não sei se eu vou gostar. Acho que nunca comi isso. E este frango tem espinhas? Experimente! Eu adoro! Temos que comer legumes e verduras, porque é saudável e nos ajuda a crescer fortes. E isso não é frango, é peixe. Está uma delícia! Hoje aprendemos como é um dia na escola. Depois voltamos para casa com a mamãe, o papai e o Tom. Faremos a lição de casa e jantaremos juntos em família. Você quer continuar aprendendo? Inscreva-se no canal da Smile & Learn clicando na foca.